ser sagrado em tua mágica. Oi, Otachimu. Maria Clara Sensei, desço. Desculpe me pelo péssimo japonês. E é engraçado, né? Ah, opa-chan. É muito engraçado, né? Como. Tem umas palavras em português espanhol que são falsos amigos, é o termo. Eu estou embaraçada. Não é embaraçada de comer coia. É embaraçada de. A comida está muito esquisita. Não significa que a comida está estranha, significa que a comida está boa.